Hoje à noite ouviremos a história da ursinha Crispy. Há muito, muito tempo, uma ursinha vivia porque escutava o pai dela. Por isso era feliz. Mas Crispy tinha um horroroso problema. Ela tinha muita curiosidade. E um dia, ela viu uma coisa nova e morreu! Então é assim? É! Tenho o mesmo final todo dia. Eu aprendi, pai. Nunca farei coisas novas ou diferentes. Muito bem, Tank. Minha família sempre viveu seguindo uma única regra do meu pai. Nunca sair da caverna. Nunca tivemos a chance de explorar o mundo lá fora. Mas o que não sabíamos era que o nosso mundo estava prestes a mudar. E desça daí! Pra caverna! Rápido!